desafio de Carlos é do tamanho do amor que sente pelo filho de 4 anos e que raramente vê. 6 dias e longas horas seguidas a tocar, o músico de Cachal Branco suportou uma autêntica maratona de bateria para chamar a atenção para a igualdade parental na defesa dos direitos dos pais e dos filhos. É uma causa que é de todos. Ele não está só para bater um recorde de tempo a tocar bateria, está também a tentar mostrar que a parentalidade deve ser... O filho também pode escolher e a mãe e o pai podem estar com os filhos sempre que querem e quando querem.